O filhote de Malinois do vídeo transpassa o circuito de desensibilização de garrafas PET com muita confiança e determinação, demonstrando grande coragem. O filhote salta sobre a manga com explosão de cão adulto, mostrando todo o seu potencial e um forte instinto de presa e de defesa. É realmente incrível a performance desse cãozinho, com certeza ele é diferenciado.